Alô? Alô? Quem tá falando? Wellington. Oi, Wellington, tudo bem? Tudo. Wellington, meu querido, você tá falando de qual cidade? Londrina. Você tá vendo o nosso cenário lindo aí, né? Você tá vendo, não tá? Oi? Você tá vendo o nosso cenário aí, não tá? Sim, estou. Então, a brincadeira é a seguinte. Valendo um Vale Sorte, que nesse domingo tem prêmios incríveis. Fala pra mim, cadê eu? Cadê a Lu? Onde é que eu tô, Wellington? Você pode comandar as câmeras, pedir pra dar zoom em algum lugar, pedir pra filmar mais pra direita, mais pra esquerda. Você que manda aí, tá, Wellington? Vai. Onde é que eu tô, Wellington? Você está atrás do banco onde cozinha as coisas. Atrás da onde? Da cozinha. Da pia da cozinha. Atrás da pia da cozinha? Isso. Será? Você quer pedir pra dar um zoom em algum lugar, Wellington? Quer pedir pra dar um zoom? Só comandar. Comanda a câmera aí. Cadê a Lu? Vai pra direita. Vai pra direita? Isso. Vai pra direita aí então, gente. É aí? Isso. Tem certeza? Tem. Vou dar uma dica, eu tô mexendo o dedo. Atrás da pia da cozinha. Atrás da pia da cozinha. Mas, ô, Theo, eu tô aí do seu lado, Theo? Fala pro pessoal. Não tô, Wellington. Oi? Eu não tô do lado da Theo, que é a pia da cozinha. Você está do lado. Do lado dela? Isso. Eu vou enfiar a cabeça, tá? Aí você me fala onde é que eu tô. Vai, Wellington, onde é que eu tô, meu filho? Eu tô vendo seu dedo. Você tá vendo eu aí? Vem cá, Didi, mostra aqui onde é que eu tô. Ai, gente, cada coisa que a gente faz é aqui. Ai, ai. Ué, então eu entendi o que você tava falando. Tava falando do lado ali, né? Isso. Era, né? Mas era aqui, mas deu na mesa. Até eu quase me dedou, Theo. Você não pode me dedar, não. Ué, então, ó, o que você acabou de ganhar, meu queridão. Um Vale Sorte. Já pensou ganhar uma grana preta nesse domingo, Wellington? Seria bom, né? Nossa, olha aqui. Dá uma lida. Lê aqui pra mim, ó. Quanto? 200 mil reais. 200 mil reais, já pensou? Meu Deus do céu. Wellington, fica na linha aí que a produção vai falar com você pra você levar isso daqui pra sua casa e cruzar os dedos e torcer, tá bom, querido? Obrigado. Beijo. Foi bom falar com você. Ô, querido, prazer falar com você também, tá bom? Fica na linha, desliga não.